Você já está ouvindo Deus falar com você aqui. Através de cada canção, através de cada louvor em roda, é o Espírito Santo de Deus falando de uma forma diferente com você. Olha para o meu irmão e fala assim para ele. A última palavra, fala para ele. Fala, não vim do médico. Fala, não vim do advogado. Ela vem. Leva pra casa isso nessa noite. Fala a última palavra na vida de Jesus. Amém. Aleluia.
profeta, chamou o profeta de Deus. Que a vitória chegou sobre a tua vida. Aleluia. Chegou sobre a tua casa, chegou no seu casamento. Aleluia. Chegou na vida do teu filho. Chegou na vida do teu marido. Chegou na vida da tua esposa. Porque o Espírito Santo de Deus está aqui nessa noite. E ele manda declarar sobre a igreja que a vitória dele vai chegar hoje sobre a tua vida. Não é amanhã. É hoje, se você crê em nome de Jesus. Mas para você receber, você tem que ter fé. É preciso ter fé. Para você receber. Você vai dizer assim, ó: a vitória chegou, a vitória chegou.